minha esposa estava grávida, então eu passei uma barra pesada. Procurei a Agência do Trabalhador, que foi onde eu encontrei todo apoio. E me falaram que tinha uma vaga de padeiro em Sobradinho. E aí eu fui nessa padaria, trabalhei lá um bom tempo. Depois a minha mulher já tinha ganhado neném, e eu fui juntando dinheiro e falei para ela, vamos montar uma padaria para nós. Aí montamos a primeira, a segunda, agora 2024, estamos com a terceira. E nós estamos felizes porque a gente teve esse apoio do governo. O programa de intermediação de mão de obra funciona da seguinte forma. Ele serve para colocar em contato o empregador com o trabalhador. E a gente é essa ponte. As vagas são disponibilizadas por essas empresas aqui para a nossa central de captação de vaga, aqui na Secretaria de Trabalho, e a gente disponibiliza isso no sistema Cine. E a pessoa pode ter acesso a essas vagas tanto pela plataforma do Cine ou pelo aplicativo Cine Fácil ou em qualquer uma das nossas agências do trabalhador espalhadas pelo Distrito Federal. O perfil que a gente já está recebendo da Agência de Trabalho já vem mais triado, já quase pronto. Hoje a gente está com 40 candidatos e a gente tem aí umas 20 vagas, então boa parte deles vai estar entrando no nosso corpo de funcionários. Hoje nós temos um acordo com a Agência do Trabalhador, onde fazemos um agendamento num dia específico. Eles geram uma carta convidando os profissionais aqui do DF para que eles participem do processo seletivo. E aí nós enviamos uma equipe aqui do RH para a Agência do Trabalhador, ou esse convite é feito especificamente aqui para o nosso escritório de RH. Nós temos vagas operacionais, operador de caixa, temos repositor de mercearias, nós temos profissionais de padaria, de cozinha. Toda a área operacional hoje é contratado também com o nosso braço, que são as agências.